negócio bom que tu põe assim, ó, já aparece, entendeu? É disso que eu tô falando, meninas. Gosto de te olhar nos olhos e Não dá pra sentir começar o dia sem essa música, não? Um louco, abraço! A gente veio aqui no Mini Mundo e eu estou sem reação, na verdade, né, gente? Sem reação é a palavra. Que é muito lindo. Olha aquele castelo, cara. Oh, eu tô chocada. Olha isso. É muito fofo. Gente, vocês têm noção que a TV, a mini TV da casinha, realmente tá passando e eles estão jogando videogame. Vocês não têm noção do tamanho disso. Tipo, olha o tamanho da minha mão, olha o tamanho da casa. E tem uma TV. Gente, olha que bonitinho. O casal. Ai, que bonitinho. Gente, a cada mínimo detalhe que se você reparar. Sério, tinha até. Olha. Vamos almoçar e eu acho que eu achei o meu lugar favorito já, viu? A gente veio aqui no Coelho Café Colonial. E olha essa mesa. Coelho Café Colonial. Gente, não tô sabendo lidar. Caraca, isso aqui. Tô apaixonada. O bom daqui pro pessoal que ia pra Gramado, o pessoal que mora aqui, é que dá pra você ou vir pra tomar café, ou vir pra almoçar, ou vir café da tarde, porque é bem muita opção, de verdade. Ou ficar o dia todo, tomar café da manhã, almoçar e tomar café. Gente, da tarde. Eu juro, se vocês repararem na mesa, realmente tem de tudo. Aqui é maravilhoso, tô adorando. Inclusive, isso aqui, gente, eu amo molho, né? Molho, geleia, tudo. Esse queijo com essa geleia tá o amor da minha vida. Inclusive, gente, é tudo decoradinho, sabe? Tem vários coelhinhos espalhados, é super fofo aqui. Verdade, eu apaixonei. O espaço é muito lindo. Para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar o que os astrônomos diriam se tratar de um outro ponto.